Arrumei uma máquina de lavar. Ela é uma máquina. Ela funciona muito bem. Ela lava até panela, cara. Já viu desse tipo no mercado? Eu nunca vi. Eu tô aqui porque a máquina de lavar, que era pra lavar, não lavou, parou de funcionar. Então, Ficou lá, às vezes essa máquina aqui ela para de funcionar também, mas a gente dá uns tapas e ela volta a funcionar de novo.